Fala aí pessoal, aqui fala o Rodrigo e vamos para América e ABC. É a terceira rodada da segunda fase do Campeonato Potiguar 2023. Vamos para esse jogaço super clássico Potiguar para você curtir e acompanhar aqui no canal. Vamos com a equipe do América. O América que jogou aí na última partida, na quinta-feira, contra o Potiguar de Mossoró, ficou no 1-1. Já o ABC não joga faz um tempo. O ABC estava jogando as partidas da Copa do Nordeste, acabou sendo eliminado pelo Sport e agora foca aí no Campeonato Potiguar. E é isso aí, pessoal. E o América já saiu jogando. Vamos lá, bola rolando. Início de partida. Você ligado aqui no canal Rodrigo M18. Se não for inscrito, seja bem-vindo. Se inscreva agora para curtir e acompanhar todas as emoções do Campeonato Potiguar 2023. O América é o líder desta segunda fase, tem 10 pontos. O ABC é o terceiro colocado com 3, mas o ABC também tem 2 jogos a menos que vai aí buscar para completar esta segunda fase. O Wallace Pernambucano tocou para Lucas, limpou bem a marcação, vai bater para o gol! Espalma o goleirão, grande defesa! Chega bem a equipe do América, por pouco não sai o primeiro gol. Vem Aleph na cobrança, bola lá dentro, subiu Elvinho. Bola se pernambucano, ajeitou, bela bola, Luiz arriscou de longe, pra fora. É clássico que você confere por aqui. América e ABC que tem ainda mais um jogo para rolar nesta segunda fase. Olha a batida pro gol. Essa bola passa perto. E mais um jogo ainda nesta segunda fase. Na primeira fase, eles se enfrentaram na última rodada da primeira fase e o ABC venceu o América aqui mesmo na Arena das Dunas. Lançamento lá na frente. Lucas subiu, chegou no Alas. Ele trouxe para meia, arriscou de longe. Espalma o goleirão. Grande defesa do Simão. Se segura a equipe da ABC, o América tá em cima, já querendo confirmar sua classificação. Rafinha, ele pisa na bola, abre na esquerda, Elvinho, segurou, tocou, bela bola, tentou o passe ali à frente, essa bola é bem interceptada e o ABC vem trabalhando. Segurou, protegeu, chega firme por ali o Luiz, o ABC tenta avançar, acabou perdendo na sequência. Luiz mandou para Lucas. Tem o Wallace Pernambucano pedindo. Ele botou na frente. Bateu pro gol. Gol! Do América! Vem a fazer o primeiro. É dele, é do artilheiro. De Wallace Pernambucano. Fazendo a pressão ali do Luiz. O passe chegou no Wallace, que arriscou ali no cantinho para tirar totalmente do goleirão Simão. E é isso aí, pessoal. E agora aqui no canal Rodrigo M18 você tem América 1, ABC 0. É o América querendo garantir de vez a sua classificação à próxima fase. Chega firme por ali, Rafinha manda para Lucas. Vem avançando bem com o Wallace Pernambucano, ele segurou, abriu para Araújo, levou dentro da área, veio o cruzamento para o segundo, para fora! Que chance incrível teve o América! Bela jogada, zaga do ABC totalmente perdida no lance. E olha essa cabeçada pela linha de fundo, pode custar caro, futebol não perdoa. Aí o lançamento lá na frente. Jean sobe lá em cima, essa bola sobra por aqui, lançamento, passa por todo mundo, vai pela linha de fundo e apenas tiro de meta. Aí o goleirão Bruno, lança lá na frente, sobe firme por ali o Rafinha, Elvinho vai tentar chegar, essa bola sobra por aqui, vem avançando a equipe do ABC. Vamos ver essa chegada, pressiona por ali a marcação, segurou. Não conseguiu dar sequência, chegou bem Edson na cobertura. E o América tenta chegar. Trava firme por ali a defesa, pede falta o Wallace, não consegue dar sequência. Olha o lançamento e a arbitragem aponta final de primeiro tempo. É isso aí, galera. Por enquanto, América 1, ABC 0.
E é isso aí, pessoal. E o ABC já saiu jogando. Vamos lá, segundo tempo, bola rolando. É o ABC que vem pra cima, vem em busca aí do resultado. Precisa vencer pra entrar ali na zona de classificação. Vamos ver, Rafael Luz segurou, abriu, bela bola na frente. Melhor ali pra cobertura. E vem trabalhando a equipe do América. Wallace Pernambucano segurou, adiantou para Lucas, pressiona firme Afonso. Pediu falta, abertura aqui na esquerda. Vamos ver essa jogada. Alemão pressionou, fez o corte, toca na frente. Rafael Luz fez o giro, abre lá na esquerda. Essa bola vai chegar ali na defesa, consegue interceptar. E o América vem trabalhando. Lucas tentou avançar para ali, essa bola sobe para Daniel. E o América vem trabalhando bem. Rafael Luz lançou aqui na diagonal. Fábio Lima vai pressionar. Vacilou ali a defesa. Vamos ver quem chega. Olha a sobra ali, o gol! Gol! No ABC! Para deixar tudo igual. Valeu a pressão ali do Fábio Lima. A defesa acabou entregando. E aí o Rafael Luz pegando de primeira para mandar pro fundo do gol. E é isso aí, pessoal. E agora aqui no canal Rodrigo M18 você tem América 1, ABC também 1. É, com este resultado a equipe do ABC vai garantindo aí mais um ponto. O América vai chegando a 11 pontos na classificação. Não acredito que o América vai ter algum risco aí em relação a se classificar. Mas lembrando que o América terá apenas mais uma partida, que é o clássico contra o ABC. Olha o América trabalhando para resolver a sua situação. Rafael, jogada lá pela direita. Rafael Luz pressiona, mas Azevedo também está para ali no lance. Segurou, trouxe para meia. O toque por aqui na intermediária. Vem trabalhando a equipe do América. Vai arriscar de longe. Olha o lançamento. Tentou ali o lançamento lá na frente. Tranquilo para o goleirão Simão. 75 minutos por enquanto. 1 a 1. Aí o toque na frente, Fábio Lima ajeitou, Rafael Luz devolveu para Fábio Lima aqui na direita, pode pintar o cruzamento para fazer o segundo! Gol! No ABC! Para fazer o segundo e a festa da torcida do ABC, faz a virada. Aí novamente a jogada, bela abertura aqui na direita, cruzamento lá dentro e a cabeçada firme. E é isso aí, pessoal, e agora aqui no canal Rodrigo 18 você tem América 1, ABC 2. É, o ABC conquistando por enquanto aí sua segunda vitória, né, nessa segunda fase. Deixa eu conferir aqui. É isso mesmo. Pressiona por ali, acaba perdendo. O ABC que perdeu para o Potiguar de Mossoró e depois venceu por 3-0 o Santa Cruz de Natal. Alemão, olha essa jogada. O América acredita no empate. Corta a zaga do ABC. Aí o Rafael Silva domina lá pela esquerda. Deu um toque aqui na meia, Márcio Azevedo. Perdeu nessa saída de bola. Olha o América para fazer o gol de empate. Na trave! Incrível! E essa bola não entrou. E final de partida. América 1, ABC 2. O ABC vence mais uma nessa segunda fase. Vai aí a 6 pontos. Supera o Potiguar de Mossoró. Na próxima partida será aí na quarta-feira. O ABC encara o Potiguar de Mossoró, aí vencendo já garante a classificação, garante também a classificação para o América, mas pode buscar liderança. O ABC tem 3 jogos seguidos, né? Tem esse jogo contra o América, aí na quarta encara o Potiguar de Mossoró e no domingo que vem encara o Santa Cruz de Natal. Aí na última rodada teremos os 2 jogos simultâneos, Potiguar de Mossoró e Santa Cruz, ABC e América. Beleza? Tamo junto, galera. Um forte abraço. Canal Rodrigo M18 aqui. O melhor time é o seu.